Esse vídeo está sendo feito em parceria com a Liga Magic, o maior site de Marketplace de Magic do Brasil, que esse mês está sorteando 50 decks de Commander de Kamigawa Dinastia Neon. Utilize o código PLANINALTA e dobre os seus cupons na hora da compra. E Streets of New Capena está chegando. A Wizards já começou a colocar o doce na boca da criança. Ou seja, já temos aí os nossos primeiros looks dessa nova coleção desse novo plano e eu venho trazer para vocês aqui a minha primeira impressão, as minhas primeiras impressões sobre esse plano, né, sobre essa nova coleção. Se você tá chegando no canal agora pela primeira vez, ainda não me conhece, muito prazer, o meu nome é Thiago, produzo conteúdo de médico a Quase 6 anos. Se vocês querem saber aí notícias do mundo de Magic, vídeos sobre Commander, unboxing, análises, entre outras coisas, esse canal é o seu canal. Então, se ainda não é inscrito, não é inscrito aqui. Agradeceria muito a sua inscrição. Estamos quase batendo 15 mil inscritos e. Eu ficaria muito feliz se a gente batesse esses 15 mil inscritos em breve. É... O que eu tenho a dizer, tá? Eu tô achando que a galera, primeiramente, tá hypando muito Nova Capena. Eu vou chamar de Nova Capena, né? Que provavelmente vai ser essa tradução. É... Sabendo ainda muito pouco sobre esse plano, tá, galera? Eu vou passar aqui pro site da Wizards, que é onde a gente teve o artigo, né? Eles fizeram, na verdade, aí um vídeo, uma live. Uma live bem sem gracinha, tá? É... É, com Blake Rasmussen, um dos apresentadores lá uh, da, da, das lives da Wizards, é, mostrando a nova coleção. Porque eu digo uma live bem sem gracinha. É, é, me parecia que ele. Uh, uh, sabe aquela live que eles fazem assim muito antecipado, para tentar começar já a gerar um hypezinho nas pessoas, mas sem muita novidade? Então foi isso que aconteceu. Uh, é óbvio que tem algumas coisas bem legais pra gente comentar, mas em tese, em teoria, ainda não tem tanta coisa assim para se dizer, tá? Pra galera que gosta das datas, tá? Deixa eu Falar um pouquinho primeiro sobre as datas, tá? É, a gente, uh, dia 28 de março, final do mês, a gente vai começar com as histórias, tá? Sendo que no dia 31 a gente vai ter umas, um vídeo, né? Uma história em vídeo. É, e aí, a partir do dia 7 de abril, começam os previews que vão durar uh, uma semana, sabe? A gente vai ter os previews completos no dia 15 de abril e a gente vai ter os commanders, né? Dessa coleção, dia 18 e 19. É, nós já foi revelado que serão cinco Commanders. Provavelmente serão os Commanders grandes, né? É, a Wizard tem lançado dois Commanders a cada coleção, que são Commanders pequenos. E aí em uma das coleções eles lançam cinco Commanders que são os Commanders grandes do ano. Então, é, esses Commanders já tem nome, já tem, uh, não tem ainda tema, mas a gente pode ter uma noção do que, que eles podem ser. Eu já vou falar mais para frente, né? E o evento vai ter uma coisa interessante que a gente não vai ter a coleção Sendo lançada no Magic Online e no Magic Arena antes da coleção física, tá, galera? Que é o que normalmente tem acontecido nos últimos anos. A gente vai ter é, uma. Um pré-release acontecendo, tá? É no dia 22, tá? De abril. E aí, só no dia 28, é que no Magic Arena e no Magic Online nós vamos ter a coleção. essa aí são a, a, as principais novidades em questão de datas, né? A gente já tem aqui, obviamente, o logo, isso aqui já tinha sido revelado, mas o que eu achei mais legal foi o, o símbolo da coleção, que é basicamente um soco inglês com asas. Olha que coisa louca, né? Nova Capena é um plano que é um plano sobre máfia vai ter muita esse envolvimento tá de máfias eles não deram detalhes das histórias mas a gente sabe que vão ter cinco facções ou cinco famílias vou falar sobre os terrenos aqui em breve né que são os obscuros né obscura que é a facção azul preto e branco já estou já muito interessado porque Esper, que é o nome que a gente dava antigamente, né? É, essa combinação de cores. É minha, é minha combinação favorita de três cores, então obscura me interessa bastante. É, obviamente, é a galera que age por trás dos planos, né? Como sempre, tem um pouquinho ali de, de Mir também. Então, a, a, age ali por trás dos planos para fazer suas, uh, suas missões é, obscuras, como o próprio nome diz. Nós temos os maestros aí, é, azul. É, preto e vermelho, então é a facção de. Ráquidos, né? Grixis, então, seu animal. A ali, olha que legal, são duas é, facas, né? Duas adagas ali com uma taça de vinho no meio. Então dá para perceber que provavelmente eles vão ser ali bem sofisticados, né? Teremos aí os Riveteers, né? Uh, que é o preto, verde e vermelho. São a galera da demolição. Então tem, um, é, tem essa coisa aí, né? É, se eu não me engano, é o Jund. É... Tem a galera, a galera da, da, da demolição que destrói as coisas para construir. Então, não, não à toa, é uma bigorna com um machadão, martelão, né? Uh, o símbolo deles. É, aí a gente vem para cabarete, que me deixou um pouco confuso, né? Essa palavra cabarete é uma palavra que com certeza tem uma origem italiana, né? Provavelmente. E, e, e parece muito com a palavra cabaré, que espero que vocês saibam o, o que significa em português, né? Uh, e é a, a a mistura das cores vermelho verde e branco e aí aqui não entendi muito bem porque vermelho verde e branco eu achei que ia ser uma coisa até um pouco mais voltado talvez pro, pro... Próximo do Hack dos né? Já tá ligado a Cabaré e tal Mas eu acho que não vai ser muito isso não Acho que vai ser uma coisa de realmente aproveitar uh, Os prazeres da vida Mas de uma forma um pouco diferente Ou bastante diferente, na verdade Da galera Hack dos lá E aí por último, mas não menos importante Temos os Brokers É o azul, branco e verde Que é a galera da Advocacia São os advogados, né? De Nova Capena Eles que vão cuidar aí de todos os processos E uma coisa que eles falaram que é muito legal é que uh, todos os Todas as, as famílias, né, as facções terão demônios, então é um plano que basicamente vai ter muitos demônios e isso me deixa muito curioso para entender como que vai funcionar essa questão de demônios estarem em outras cores, né? Porque hoje, normalmente, a gente tem sim demônios que têm é, é, a identidade de cor branco, azul e verde, só que sempre misturado com vermelho ou preto, que é, eu acho que é a cor principal dos demônios, né? Então, quero ver se, por exemplo, a gente vai ter esses demônios assim aqui... Bunt, né, uh, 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 Naya, que, enfim, né, N -n não estão tão ligados ao preto assim, né. Vamos vamo ver cenas dos próximos capítulos, aguardo ansioso por isso. Agora, uma coisa voltando agora, né... Essas lendas básicas foram reveladas. São lendas full art. Eu adoro. Acho que a Wizards tem que fazer cada vez mais disso. É algo que para quem é colecionador, para quem gosta de arte ama. E a gente pode ver claramente a identidade visual do plano, que é uma identidade visual é, é, é baseada no movimento artístico Art Deco, né? Então é o um movimento artístico dos anos 20, 30. Então a gente dá para lembrar muito daqueles filmes de máfia antigos, né? Os filmes americanos também de máfia, até mais de Novos, só que tentam emular aquela época antiga, né? E dá pra ver isso plenamente, perfeitamente na, na, nos terrenos básicos. E, cara, que coisa linda esses terrenos, né? Como é bom ver é, é, movimentos artísticos é, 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 né? da nossa vida é, icônicos, inspirando os artistas do Magic a produzirem coisas incríveis que são esses terrenos. Falando em terrenos, uma das poucas revelações aí com relação a cartas novas foi os terrenos né os triomas né que foram lançados lá em Coria e aqui a gente tem a, a a sua segunda parte dele sendo lançado então a gente completa um ciclo a gente tinha uh, antigamente né uh, os triomas lá de de Cória vindo com 5, fazendo primeiro a metade do ciclo, e agora vindo é mais 5 com outras combinações de cores, fechando. Basicamente, eles são tá, terrenos que entram em campo de, vi... em campo de batalha virados sempre. Eles têm ciclar 3, reciclar 3, então vocês podem pagar 3 para descartar e comprar uma carta. E eles vão sempre adicionar uma mana entre três cores. E tem aqui cada uma. Legal que a gente pode ver também um pouquinho do flavor text desses terrenos aí, falando um pouco aí da, da história né, dessas famílias e facções dá para entender um pouquinho mais uh, e aí a gente tem essas versões maravilhosas dele Fuarte eu particularmente meu Deus espero conseguir botar a mão a mão em alguns desses terrenos para minha coleção principalmente o éis quem me conhece sabe que eu, que eu tenho vários comandos assim de, essas combinações de cores e sou apaixonado, enfim, já, já tô louco tô louco, é... aí aqui tem uma versão é, é, diferente, né não, não fui muito com a cara dessa coleção, com essa versão, eu preferi a versão é, full art e, e aqui uma, um, mais um o último, né, último teaserzinho que a gente vai ter é... é mais um ciclo aí de, de cartas de uh, Ascendance né, que a gente teve né, na, na última uh, coleção, é... Onde a gente tinha Esper, enfim, as outras combinações de três cores. Agora a gente vai ter as, essas, as Sundance só que das famílias. Então a gente tem aqui primeiro que são os Brokers, a Sundance, né? Custo três, uma de cada corbante, né? E no começo da sua End Step você coloca o marcador mais um, mais um em cada criatura que você controla. E um marcador de lealdade em cada, cada Planeswalk que você controla. Galera aí do, do da Traxa ficou louca, né? Viu essa carta aqui? Já ficou louca. Tem uma versãozinha alternativa aqui com... com se você curte arte você vai pegar essa carta aqui você essa arte aqui você vai é, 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 linkar ela ligar ela várias né, várias referências artísticas muito legais né daria um vídeo todo só para falar disso quem sabe se vocês curtirem deixem aí nos comentários quem sabe a gente traz um vídeo sobre isso para vocês e já temos aqui também é, é um pouco do, do, dos produtos, né? Como que vai ser: os, o, a caixa de draft booster, a caixa de set booster, a caixa de collector booster, que né, eu sou. A, apaixonado pelos boosters de colecionador, pena que é muito caro. Uh, o bundlezinho, e aí vem tudo mais ali, Teme Booster, pré-release. pré release é legal falar também, galera, que ele vai ser bem no estilo desse, do, de Ravnica e de outros é, é, pré-releases que a gente teve é, é, quando você tem uma família, uma facção, alguma coisa assim que, que faz sentido você ter um, um, uma caixinha temática. Então você vai poder escolher antes de jogar o pré-release. Qual tema você quer, quer, então, você quer o tema da família obscura, então você vai ganhar o pré-release ali, o, o pacotinho é, com Esper. Provavelmente deve vir algum booster é, dentro dos cinco, é, dentro dos seis, né? Um booster especial com só cartas Esper, provavelmente deve ter isso para facilitar você jogar com as cores que você quer, mas lembrando que isso não te garante que você vá conseguir jogar de Esper, tá? É só aí um detalhe a mais. É, tem outras coisas aqui sobre eventos, etc e tal, acho que não vem ao caso, e aí, por último, essa bela imagem que a gente já tinha visto, né? Uh, que eu acredito que provavelmente seja o Ob Eu acredito que já um já falado sobre isso há bastante tempo atrás. né, Olha, a arte é da nossa brasileira, hein? Caroline Gariba. Isso aqui eu não tinha me atentado. Muito legal, tô bem feliz. E, e ansioso. Ansioso para saber como é que vai ser esse plano, qual vai ser a história. O, principalmente, o que que essa história. Agora que a gente esteve em, esteve em Kamigawa e viu que existe um plano de fundo, eu já fiz um vídeo sobre isso aqui no canal com o meu amigo Rafa Saz do Formato Forfan. Desse plano de fundo da grande história do Magic, a próxima grande história do Magic que tá vindo por aí. Tenho certeza que pro final do ano, começo do ano que vem, a gente vai ter uma, um, um grande ato nessa próxima história do Magic. E o que que New capena tem a ver com isso? O que, que nova capena tem a ver com isso? Estou curioso, quero saber se vai ter alguma interferência flexiona lá, ou se não vai ser nada disso, se vai ser esse tipo um, um filler, né? só um preenchimento aí na história que não vai ter nada a ver com o principal, ou se realmente vai ter alguma coisa ali bem legal pra gente poder é, é, entender mais dessa história que tá acontecendo, para onde a gente tá indo no grande plano da Wizards nesse momento. Eu quero saber agora quais foram as suas impressões dessa, dessa nova coleção, suas impressões desse novo plano. Deixa nos comentários. Quero saber se você tá muito hypado, muito hypada. Quero ver se você tá mais ou menos, ou quero saber se suas expectativas estão lá embaixo. Eu tô mais ou menos. Não hypei tanto como a galera tá louca aí, já tirando a roupa, descabelando. É, mas também não tô com expectativa baixa, não. Tô achando que essa coleção vai ser legal sim, tá? Então deixa aí nos comentários. Se curtiu esse vídeo e quer ver mais desse tipo de vídeo, deixa aquele likezão aí para mim. E novamente, se chegou até o final do vídeo e não é inscrito, não é inscrita, inscreva-se. Vamos me ajudar aí, por favor, a chegar aos 15 mil inscritos, beleza? Eu vou ficando por aqui, ó. Beijo no seu coração e até a próxima. Valeu!